Fala pessoal, beleza? Bom, hoje o review vai ser aí no boneco, finalmente aí, do Ethan, que ele é da série do Ben 10 Omniverse. Então, como todos os bonecos aí da série Omniverse, quer dizer, os aliens, né? Eles vêm com essa miniatura deles, só que de outra cor, né? E esse daqui é a miniatura do Ethan. Eu vou ter que ligar aqui a luzinha da câmera, porque senão não dá pra ver ele. Muito bonitinho, ele tem alguns certos detalhes. Só um minuto, pessoal. Deixa eu colocar o item aqui de lado. Ele tem alguns certos detalhes. Eu não sei se vocês estão conseguindo ver aqui do lado do Omnitrix ali. Tem alguns detalhes. Mas só uns pouquinhos assim. Aqui o olho dele, a boca. Muito bonito. Muito bem certo, né? Certinho. Desligando aqui a luz. Então, pessoal, o que eu achei desse Ito foi que ele é muito, muito pequeno. Se você comparando aqui, olha, com esse Ethan aqui do Ultimate Alien, ele nem aparece. Eu não tô usando nenhum suporte para câmera, ela tá no chão aqui, né, onde eu gravo. Ele é muito pequeno. Ele cabe aqui, olha. Não vai dar, eu vou pegar ele aqui. Ele cabe aqui na palma da mão. Ó, quase para você fechar a mão. E é muito pequenininho ele. Ele tá meio curvado assim, certo? Mas ele é bem legalzinho, né? Ele representa bem besouro mesmo, né? Do contrário desse daqui do Ultimate Alien. Esse Ito aqui, ele foi mais fiel, né, na representação de besouro, né? Porque no Omniverse é o besouro em português, né? O Ethel. Então ele representa muito melhor assim, né, a forma de um besouro, né? Aqui atrás são as asinhas dele. Certo? Me lembrou até o Spider-Man Classics, do besouro do Spider-Man Classics. Ele não é tão detalhado. Ele só tem essas marquinhas aqui, né? Aqui o Omnitrix. Esses tipo de uns espinhos. Os olhinhos dele também são pequenos, do contrário desse item aqui. Certo? São bem pequenininhos. Isso daí, aqui, ó. O tipo do ferrão, não sei o que é isso. Tem uma marquinha aqui, eu não sei se é por onde ele solta o laser dele, certo? Vou deixar aqui vocês com zoom aqui nele. A perninha dele é muito pequenininha. Eu vou pegar aqui a cartela dele para vocês darem uma olhada. Não tem nada de tipo diferença. Aqui o nome Ito, aqui onde fica a minifigura, Ben 10 Omniverse. E atrás aqui, única coisa que mudou foi o macaco-aranha, entrou aqui, né? E o Ito, tá aí, ó, que tá falando as habilidades especiais dele, alguma coisa assim. E aqui os bonecos da série, e aqui o Omnitrix Challenge. Então é isso daí, pessoal. Não tenho muito o que falar do Ethel. Ele é uma figura assim que me impressionou bastante com o novo formato, né? O novo jeito, a nova representação. Vocês comparando aqui com essa, eu vou ter que pegar o meu suporte aqui. Só um minuto, pessoal. Ó. Comparando, esse daqui é muito, muito, muito maior do que esse, olha.
Deixa eu tirar o Ito aqui de lado. Eu vou mostrar mais aqui a mãozinha dele. São muito pequenininhas. Mas o que eu gostei mesmo é que ele foi bem fiel ao jeito da representação de besouro. Foi bem fiel mesmo, como eu já disse aí. Aqui a asinha dele. A carinha. Eita, não. Desculpa, pessoal. Essas coisas aqui que eu não faço a mínima ideia o que é. Uma, acho que é a orelha, não sei. Mas deixa eu tirar ele porque ele é bem pequeno. Tá aí, galera. Esse daqui foi o review do Ito, que vocês estavam enchendo o saco aí. Cadê o review? Tá aqui o review. A mini figura aqui dele. Então isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Ito. Não tenho muito o que falar da figura. Ela é muito pequena. Isso daí já disse aí várias vezes. Vocês devem estar falando, puta, esse cara só fala isso, mas não tem mesmo o que falar. E canais precisam estar aqui. Vou estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Vale a pena vocês darem uma olhada lá. Os caras são bem loucos aí no review. Fazem um review aí de Transformers, Marvel Legends, NECA, Street Fighter aí. Dá uma passada lá no canal dos caras aí. Os caras são bem feras. Então isso daí, galera. Esse daqui foi o review do Ito. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deem aquele like aí, que vai ajudar bastante. Comentem aí, né? Então é isso daí, galera, e até o próximo vídeo.